E mientras que o Hopi está preparando para a Yama 2005, aí, a autoridade não vai ter mais nenhuma hora que o Jawes Mainta quer descobrir um corpo de uma pessoa de um baúl de um Chevrolet Celta Kima e legar atrás na Rua Francês. Na primeira instante, sucedido a parte de toda a trata de um auto Kima legar atrás, pero, mientras que o dia toda abre personal de Takaluaja a descobrir outro, e mesma hora a notificar a autoridade não competente para assim começar com a investigação. 4 minutos, nós adrenamos um melding que tá de um auto na candela, na adressa aqui. E nossa unidade está saindo de Bia, na Binginan, na central de Blues Werksamheden. E agora com a capa na Wakrond, anto Bing vai rocker na base. Eu dei caso aqui, depois descobri um curva, não por mirei? Aceita assim que o dorgo está escuro ainda, e está de parte de uma luz turpa aqui com o turting. Não reconhecer a culpa de um gente de um auto. Agora que você está a Binginan, de como? Nós Binginan, porque a nossa da parte do princípio do processo. Nós Binginan para largar o bevelvuro que está arriba no momento aí, papia e bisa aqui com o que está aqui com o que não há aqui. Agora, deu um processo assim aqui, o que o processo de parte do corpo de bombeiro mesmo? De parte do corpo de bombeiro, está junto como um candela, um auto brand normal, e o processo está vira diferente. Agora. Você também traz um reportagem completo ali? Isso aí, sim. É normal que todo um incidente que nós está ali, nós traz um reporte sobre isso. Já. A polícia vai com o Bosnan, etc. O Bosnan também tem contato com a polícia, trove? Isso aí, sim. Se não tem mais perguntas, não lo chama nós para mais perguntas. Agora. Mirando a sua experiência, você quer que o auto que o guarda acende na candela intencionalmente? Eu quero ser da parte de polícia, que está bom para a polícia contestar a cena. Mas que botar um auto assim, tem visitado aqui, mostra diferente. Em verdade, mais ou menos 6 horas de manhã, me alegro de via central, após que aqui na mina tem um auto na candela. Consequentemente, a patrulha vem aqui conjuntamente com o Brantwer e vai over na blusa e paga a candela de lo que está em Chevrolet Celta, branco aqui. Depois de estar aqui, personal de Takluwagen havia um corpo sem vida de tal forma de barril de auto para trás que através do central possa pôr tour departamento com sentido na altura. Se o aqui atrás tem o database que está sendo seu trabalho para o aqui nos fazer mais tanto esporo possível para nos para prometer para determinar quem é a pessoa que está e para poder saber o que em realidade passa. Você estava com mais gente, não só somente personal de Takluwagen que estava aqui riba? Corretamente. Nós estávamos com a agenda que estava prometendo a plaça aqui na Anan e o trabalho do Departamento de Recherche do Distrito 4 horas aqui para começar a rotura de testigo que estava na plaça aqui na Anan. Agora aqui, você não sabe quem é quem é outro conhecido por você? Eu estou sincero, o número de auto é 14568, mas o número de auto não está claro, é o Chevrolet Celta branco aqui. E eu quero que, agora que eu assinalei a investigação está andando, nós vamos lá para a patrulha, não vai na casa que o número de auto que provavelmente está, não sei o que eu chamo em inglês, recoplado na G, para o que nós passamos. Já, está suspeitado de um possível crime, de coisa que o Dr. Bing, fiscal, o que está? Turco não está rendendo como um crime, para descartar isso aqui, se tem um mês de ou não. Me quero que a probabilidade grande está com um crime. Tá. Agora, mirando como a pessoa está pintada em auto, provavelmente é tudo uma indicação aí, porque não está sentindo a estudo. Corretamente, para dizer que o left back, segundo me engano, é parte para trás do auto e a pessoa aqui está de uma posição de um feitos, dormir dentro do auto. Já. O que mais posso fazer depois já aqui para sobrar? Ele vai durar horas para você lá se você trabalhar, né? O departamento forensico normalmente dura um par de horas correndo DNA, etc, etc, para que nós tenhamos um bom anozuco na plaza de leite. Isso é importante. No começo de um anozuco, importante está para nós ter um bom anozuco na plaza de leite para nós sair mais suponho que está possível. Para aqui, mais lá para determinar e nós podemos mar, certo? Ainda na dia, se em verdade tem um mês de vida. Sr. Clay, é certo aqui você não pode atender que ele está na horta ou falta um certo horta? Até assim, eu que nós não por saca fosse estar outra horta assim ou não. Um coisa me pode dizer que o número de auto não está claro que é outro aqui. Já, uma investigação assim aqui, tu renda te envolvia agora aqui, basta mesmo dirigir a presente, fiscal, etc. O que nós sabemos por barrar agora aqui, não é ok ainda, mas provavelmente nós sabemos houve um TGU também é um curso que nós usamos em
é caso de cassino, atraco no cassino, com tudo especialidade também junto e reunir cada rato para nós, nós temos suficiente informação de diferentes especialidades para nós poder chegar o mais longe possível na solução de caso aqui. De gravidade e seriedade de caso, banda de autoridade não competente, ministro de Justiça também apresentou no sítio para assim pôr seu mês na al tanto de sucedido. Dat uma situação um pouco facioso, bordo pôr em altura mesmo, de trempar com uma situação que ainda com um corpo sem vida de um auto. E auto, em caso que maneira você pode mirar, está queimar e toda a autoridade não competente está presente no momento que não e fazendo e promete preparação para a investigação aqui por cá. Então, a investigação também toma seu tempo, naturalmente, e com nós também incluir banda de nós mesmos investigadores no Centro Forensico Holandês. E se não está putada também na altura com a situação aqui está andando e com não vai ter que cooperar, afinal vai cooperar com nós também. Então, no momento que nós fazemos a tour e preparação é necessária para nos percorrer para a investigação aqui bocana, suave, e você sabe que o OPB, agora que tem investigação de crime grande, é também complicado, porque o OPB partido não tem envolvido, então agora está bom que o Turende, por causa do Corte Suécia, mas está bom também que o Turende estava presente no momento que o comissário presente que não está responsável para a investigação, nós apapico não, e agora está bom na Baicana, tem dia não que está seguindo. Também tem diferente outro departamento de governo também que está cooperando para assim aqui não mais grato a investigação aqui por vai mais lhe possível e me espera que dentro de algum hora e acaba nos fazendo mais claridade sobre o caso e naturalmente me salve ponto de vista que tem comunidade também mas tem pessoa não que lhe perdona uma indicação de que está sucedendo sobre a auto que não é aqui não sucedeu e a pessoa de auto me amistuende por aí a falta de jeito então se espera também que o Hopi lhe depois de informação não que começa a sair que a comunidade também pode começar a dar informação para assim a autoridade por chegar na detenção de pessoas que não estão envolvidas no caso. Lamentar profundamente que um familiar no país aqui não lo mas agora que na Lanta, a fama sequerato, tenha informação de uma perda assim aqui não. Sin embargo, me tenho confiança que a autoridade não lo chega na conclusão de caso e que ainda que lo tem detenção de pessoas não envolvidas. Mientras tanto, com ainda a investigação está andando, o que qua queda concluída que trata aqui de uma persona masculino. Mas com essa ainda não por visa, mirando com os detalhes de caso, a investigação e a identidade de persona também ainda está desconhecida.